uma pergunta para o ouvinte, você só responda mentalmente. Nesse exato momento, você está com a boca cerrada, os dentes cerrados? Sabe quando a gente está com aquela mordida bem apertada? Sabia que isso pode fazer mal para a saúde dos nossos dentes? O bruxismo afeta, segundo a Organização Mundial da Saúde, um dado que eu peguei aqui, 4 a cada 10 brasileiros. E para falar sobre esse assunto, eu convidei a doutora Dani Marangoni, ela que é cirurgia dentista e atende muitos desses casos de bruxismo, para estar aqui com a gente na CBN, passando dicas e orientações, porque Dani, eu estava vendo aqui, pode afetar até a qualidade do sono das pessoas. Bom dia para você, bem-vinda à CBN. Oi, Evi, bom dia. Obrigada pelo convite. Muito importante você abrir esse espaço para falar sobre bruxismo, porque a gente atende no consultório semanalmente muitos pacientes que quebram, inclusive, dentes por conta desse mau hábito. Como identificar que realmente a pessoa tem bruxismo ou aquela dor de cabeça que você acorda com ela pode ter a ver com isso? Você estava falando dos dados, né, no Brasil. Eu peguei um dadozinho a mais pra gente também, aqui em Floripa, pela UFSC. 17% da população adulta de Floripa tem bruxismo. Olha! Ou seja, um pouco mais de 200 mil habitantes, vamos pensar assim. Então, assim, ó, o bruxismo, na verdade, ele é um mau hábito que a gente faz normalmente à noite, né? Durante o sono, então ele é involuntário. Mas também pode acontecer, e principalmente depois da pandemia, tem acontecido muito durante o dia, né? Por conta de ansiedade, por conta de estresse, também pode estar relacionado à postura, mas tem muito a ver também com o desequilíbrio e desgaste dos dentes. E essa nossa rotina mais acelerada, sem muitas pausas, isso acaba também ocasionando no bruxismo, uma consequência dessas? Sim, porque, veja bem, às vezes você pode apertar o seu dente à noite ou rangir, que são as duas formas, né, dessa parafunção acontecer, e nem perceber. Às vezes é o companheiro que ouve o barulho do rangimento e fala para a companheira ou vice-versa. Mas quando chega no consultório pra gente, como é que chega? Chega, eu tô acordando com muita dor de cabeça, quebrei um dente. Normalmente é quando quebra um dente. Fratura dental, vamos ver o que está acontecendo. E aí, nós, dentistas, né, precisamos ter esse olhar, na verdade, mais amplo. Porque a gente vive num mundo muito acelerado. A gente vive sempre resolvendo coisas demais, sendo sobrecarregados, e a gente precisa alinhar, né, os hábitos e a qualidade de vida num bem-estar para tentar minimizar um pouco esses efeitos. Além disso, além de talvez repensar os nossos hábitos de vida, o que dá para fazer em relação a tratamento de bruxismo ou combate dele? Antes disso, eu quero só te falar uma coisa bem importante que eu acho que a maioria das pessoas que estão nos ouvindo não sabe. Muitos medicamentos, e hoje a maioria da população usa medicamento antidepressivo, né, ou moderador de humor, tem como efeito colateral a tensão muscular. Então a gente acaba usando medicações que os médicos nos prescrevem, mas eles não falam desses efeitos colaterais pra gente, e o povo não tem hábito de ver bula de remédio. Então é muito mais comum, pós-pandemia, por conta da questão do estresse da população, o uso de medicamentos, principalmente antidepressivos e moderadores de humor, de noradrenalina e de dopamina, e aí o efeito colateral é o apertamento do dente, porque na verdade a tensão muscular está relacionada com o masseter, né, que é um dos músculos responsáveis pelo fechamento da mandíbula. Então, muitas pessoas se pegam durante o dia. Você já não se pegou? Não, muito, e a gente só percebe quando ou alguém te fala, ou por algum motivo você, meu Deus, por que eu tô apertando tanto os meus dentes, né? E tem gente que tem até dor ao mastigar, isso também já é uma... Então, quais são os sinais, né, que a pessoa pode pensar, será que eu tenho bruxismo? O sinal mais comum é acordar com dor de cabeça ou com dor na articulação, na região aqui da ATM, que é onde sai, né, todos os ligamentos que ficam sendo sobrecarregados durante o apertamento ou mesmo o rangimento noturno. Acordar cansado, né? Não teve um sono muito bom também é um sinal. Para o dentista, é claramente visível o desgaste
da oclusão dos dentes, né, da região oclusal dos dentes, é muito notório, assim, já bate o martelo, olha, você tá apertando, você tá fazendo bruxismo. E qual que é o tratamento, né? O que a gente indica para tratar? Normalmente, a gente tem que fazer, às vezes, uma compensação ortodôntica ou oclusal, ajustar uma placa de mordida. Aquelas plaquinhas, eu já vi gente usando essa plaquinha, tem que cada usar. vez mais comum. E assim, ó, uma coisa muito importante, gente. A placa de proteção oclusal para o bruxismo, ela precisa ser rígida. Não me cheguem no consultório com placa de clareamento, com Invisalign ou com placa mole. Isso só prejudica, porque pensa, você vai apertar, aquilo vai reverberar uma ação maior ainda de volta. Então, não usem placas flexíveis, pelo amor de Deus. Bom, então fica aí essa orientação para todo mundo que talvez esteja passando por isso nesse exato momento. Buscar um dentista, né? Buscar um profissional aí para ver o que pode estar acontecendo e melhorar a qualidade de vida. Eu acho que é muito importante entender que isso existe, que é um problema que afeta muito, muito, muito mais as pessoas hoje e provavelmente pela tendência de estilo de vida vai continuar afetando em número maior. Procurar sempre o seu dentista, perguntar, né? Por isso que é tão importante fazer as visitas, né? De profilaxia, de limpeza dental ao dentista, porque o dentista que tem um olhar mais cuidadoso, ele vai verificar e vai informar. E é muito importante, é muito legal também falar, Eve, que a gente pode indicar para o paciente, muitas vezes, por conta da dor, né? Da fadiga e da dor, o Botox. Existe um Botox funcional, que não é para tirar ruguinhas, que é para, na verdade, relaxar esses músculos, né? O temporal, o pterigoideu e o masseter. E aí o paciente vai ter menos força, menos pressão de mastigação, vai ter mais alívio e mais conforto. Então, ó, buscar aí a qualidade de vida, dar aquela relaxada, né? Avaliar como é que a gente está vivendo e que consequências que isso pode estar trazendo aí para a nossa saúde integral. Não é só dos dentes, não. A gente está falando aqui de muito mais. Dani, que legal você tirar essas dúvidas aqui, né? Trazendo essa orientação para os nossos ouvintes. E fica o convite para você voltar em outros momentos. Ai, obrigada, eu amei. E eu queria deixar só uma mensagem. Se você está sentindo qualquer um desses sintomas, desses sinais, procure seu dentista. Mas assim, ó, tenta alinhar, né, o corpo com a mente, ter uma vida mais tranquila, desacelerar um pouquinho também faz parte, né? E dá uma relaxada. Dá uma relaxada na mandíbula. Saúde anda alinhado, não é mesmo? Que legal. Dani, rapidinho, deixa tuas redes sociais para quem quiser entrar em contato com você. Ai, quem quiser conhecer mais um pouco do nosso trabalho, da minha equipe, eu vim aqui hoje com a doutora Fernanda, que muitas vezes a gente, numa fratura de dente, a gente faz um trabalho, né, juntas. Eu faço a parte dos implantes, ela faz o restabelecimento do dente, da mordida com as próteses. Então é @neoclinic_floripa no Instagram, no TikTok e no YouTube. Muito bem, doutora Fernanda, que já me salvou, inclusive, né? Já tive quebra de dente poucas horas antes de entrar no ar no NSC Notícias. Ela me ajudou, me salvou, viu? Legal. Dani, obrigada, viu? Obrigada pela presença. 11h46, vamos para nossa última pausa. Daqui a pouquinho é reta final do hashtag, o ouvinte sempre aqui participando com a gente. Trânsito neste momento, tranquilo na Via Expressa e também nas pontes que ligam Ilha e Continente. Até já. Boa! Retirar o fortemente. Vamos ficar em pé, a gente fica em pé e fica mais bonito. E vamos fazer uma anestesia também, será que ele faz um cantinho nosso? Ele faz, Hoje eu tô no look branco, me deixa meio magra, Fernanda.